Fala, rapaziada do canal, como é que vocês estão? Olha, mais um videozão começando, espero que tenha todo mundo bem, né? Me enrolei um pouquinho, né, rapaziada? Mas tudo bem. Rapaziada, é o seguinte, ó. O dono decidiu isso aqui. O que que aconteceu? Pra quem chegou a primeira vez aqui no canal, seja muito bem-vindo. Aqui é Júnior de Moto, tudo sobre moto você encontrar aqui. Pra quem já tá acompanhando, essa daqui é uma Titanzinho 2000 varetada. O cara esticou demais e pra quem tem essa motinha sabe que ela tem aquela velha moda de flutuar a válvula. A válvula flutua e isso quer dizer que ela não subiu com a mesma velocidade que o pistão subiu. Aí o pistão subiu mais rápido que a válvula e pegou a válvula e quebrou. Aí a bagaceira, o que aconteceu? Bati aqui o pistão aqui com aquela válvulazinha pregada nela, né? Que é de lei, que é pra não deixar, né, assim, um mecânico sem serviço. Sabe como é que é, né, rapaziada? Olha só, belezinha, olha só como é que tá a brincadeirinha. Tchau! Ei, rapaziada, e o dono decidiu o que, Jandir? Por quê, rapaziada? A gente tava aqui. É, me dá o cabeçote aqui, velho. A gente tava aqui com. Eu conversei com ele, isso aqui já foi já no outro dia, né? Assim que o motor chegou hoje, a gente já teve a decisão dele. Aí o que que aconteceu? Olha só como é que tá o cabeçote, ó. E aí? Ó, rapaziada, é o seguinte. A biela aparenta, né? A gente fazendo aqui esse movimento, aparenta tá normal. O Batista tá desmontando o outro lado ali do magneto, que é pra gente fazer logo os outros serviços. Aí ela tem uma. É como é que é? Uma metal leve, rapaziada, certo? Muito top, viu essa biela? Aí o que aconteceu? Aí eu falei pra ele, cara, se caso você quiser montar com essa mesma biela, aí a gente só abre os dois lados, tira a sujeira que tiver, algum pó de ferro que tinha quebrado do pistão, né? Aí monta. Claro, pra economizar pra você, mas você pode ter um prejuízo mais cedo, porque não vai estar 100%. Se eu abrir a parte de baixo, pode ter certeza, a gente vai trocar a peça. Vai ter que trocar, porque eu não vou abrir uma parte dessa de baixo e não trocar as coisinhas que estiver precisando, tá certo? Então pronto, aí depois ele me ligou, Jurandir, pode sentar ali o aço, chave pra cima, e aí vamos acompanhando aqui, ó, vamos tirar as duas laterais aqui, bora ver se não quebrou mais alguma coisinha dentro, né? Mas é dificilmente ter quebrado. Acredito que aqui vai ser só mesmo tirar a sujeirada, né, fazer a limpeza e montar a bielona e vamos montar no lugar, rapaziada, tá certo? E vocês que estão acompanhando o canal, se liga só, vamos mostrar quanto é que vai sair essa belezinha, essa brincadeirinha pra ele. Ainda vai sair a pasta, né, de recuperação do cabeçote. Pra quem já tá acompanhando, ó, senta o dedo lá e fortalece com a inscrição. Assim você vai estar acompanhando o canal que passa mais novidades sobre moto todo dia. Me enrolei um pouquinho, mas saiu, tá bom? Certo? Ó, é o seguinte. Vamos desmontar a parte dessa aqui, a parte de lá e abrir ele no meio. Certo? Pra gente poder dar um orçamento mais certeiro pro cliente, tá certo? Acompanha aí. Olha aí, rapaziada. Galera, é o seguinte, ó. Tô com ele aqui no meio da rua, rapaziada. Mas não é jogado ele no meio da rua, não, rapaziada. Aqui eu trouxe ele pra me fazer a limpeza, né? Com gasolina. Depois eu venho... Ah, tá aqui a mangueira aqui no chão aqui. Produto, né? Pra tirar um pouco dessa sujeirada. Porque tem muita sujeira grudada aqui embaixo, ó. Não sei se vai dar pra vocês verem. Tá ventando até um pouquinho aqui. Rapaziada, o que deu pra ver, não quebrou nada nessa lateral aqui. E nem do outro lado. Vou mostrar pra vocês. Só esse pedaço que tem esse daqui. Como ele falou que assim que deu o estralo, né? Quebrou... A moto já desligou, aí não tem como ela funcionar, né, com um pedaço de pistão quebrado dentro. Ela não iria funcionar como ela travou, né? Aí vamos ver aqui desse outro lado aqui, ó. Esse lado aqui a gente já fez a limpeza aqui, tinha muita sujeira, pessoal, muita sujeira. Aqui a galera bota muito óleo, graxa, aí junta toda essa sujeirada aqui, rapaziada. Desse lado também tá tudo direitinho. Então o cliente decidiu fazer tudo logo, certo? Desmontar. Descer tudo, arriar e trocar o que for necessário. Aqui a gente vai trocar a biela, ó. Folga a lateral, é isso aqui. É normal, mas não pode estar tanto. Aí no caso a gente vai trocar ela, como a pancada foi grande nela, como a galera comentou aí. Vai ser trocado também rolamento, se caso tiver ruim. Vai ser alinhada direitinho e vai ser só sucesso. Rapaziada, depois de ter feito, né, pelo menos aquela limpeza básica, né, por fora, né, para derrubar o mais grosso. Olha só como é que tá a bagaceira de pedaço de, ó... De pistão quebrado aí, ó. Olha aí. Caraca, meu. Aí, rapaziada. A pessoa não decide abrir ele. Aí a gente tenta fazer a limpeza, né, o máximo que puder. A gente iria abrir, vamos dizer que a gente abria somente a lateral para poder tirar essa sujeirada, né? Mas mesmo assim pode ficar algum resíduozinho e não ia ser legal. Beleza? Aí já vi outras duas coisas que não tá legal nesse motor. Uma, rolamento, né? Não tá bacana. Segundo, o parafuso que quebrou dentro quando eu abri. Ih, rapaziada. Cara, ser mecânico é bom, que atrapalha os parafusos quebrados. Rapaziada, é o seguinte. Ó, quando eu fui folgar, e na hora que eu folguei, só fez... Teco.
meu show. Oh, felicidade. Caramba, eu não tinha ganhado o parafuso quebrado ainda, mas ganhei hoje. Rapaziada, ó, aqui também, ó, tem bastante sujeira. Aqui, ó, o tamanho do pedaço, ó, do pistão, ó. Olha aí. É um belo de um pedaço. Parece que isso aqui não é pedaço de pistão, não, Batista. Batista, isso aqui não é pedaço de pistão, não. Será? Acho que deve ser. É, pedaço de pistão, sim. É, é da lateral. Ixi, Maria, caiu ali, rapaziada. Aí. É, é sim, pessoal. Mas é meio estranho, como se fosse um pedaço do motor, mas só que é parecido mesmo com o material do motor. Pronto, rapaziada, é, é do pistão mesmo, certo? Ó, rapaziada, é o seguinte. Vamos agora fazer a limpeza e trocar os rolamentos, né? E trocar biela, por mais que ela tenha uma folguinha mínima. Mas se não tivesse levado essa pancada aqui, não tinha necessidade da gente fazer isso aqui. Era só alinhar, né? Mesmo a pancada teria desalinhado. Era só alinhar e tchau. Beleza, só o filé. Esse daqui, ó. Esse rolamento, ó, olha. Ó, não sei se vai dar pra vocês verem, ó. Vai dar não, ó. Muita folga, certo? Mas é isso aí, rapaziada. Gostou? Acompanha aí. Vai ter resultado, ó, financeiro, rapaziada, dessa belezinha. Quanto é que o cliente vai gastar com essa brincadeirinha aqui, né? E recuperação do cabeçote, colocar a biela, alinhar, colocar cilindro, né? Cilindro retificado, pistão, né? E segmento, retentor de válvulas, duas válvulas, né? E vai ser isso. Então, acompanha aí. Quer saber? Acompanha o próximo vídeo que vai sair, ó, o resultado dessa belezinha aqui. E a gente vai ligar ela e vai escutar como é que ficou o barulhão. Valeu, até o próximo. Gostou? Compartilha com a rapaziada que gosta de moto. Pra quem chegou agora, não me conhece, aqui é o Bonitão Girando Moto, tudo sobre moto você encontra aqui. Não fala a parte do bonitão, que uma hora ou outra a gente confia nessas pessoas e que é verdade, né? A mãe sempre me fala que eu sou bonitão, mas tudo bem. Eu sempre acreditei nessa parte. Valeu, até o próximo. Brincadeira, essa parte, o negócio é de verdade.